Primeiramente, queria agradecer ao coordenador do grupo de estudos de PPP das pessoas aqui da Escola de Direito de São Paulo. Para nós, esse é o nosso sexto ponto. Enfim, esse é o nosso primeiro semestre. Vamos lá, primeiro semestre do grupo. E nós já temos aqui discutido uma série de temas muito focados na questão da flexibilidade da infraestrutura. E hoje nós vamos trazer a questão, de fato, de privatizações, né, que é parte do nosso mandato. E muito está falando de privatização no Brasil, mas nos anos recentes, poucas foram as experiências de privatização. Talvez a principal experiência de privatização do Brasil foi, de fato, a privatização da SES. E é sobre isso que Laurence Lourenço, que foi secretário de Transportes do Estado de São Paulo, foi presidente da SES e presidente da SES, que coordenou esse processo de privatização, veio contar para nós, juntamente com o Pedro Rádio, que é Paulo Rádio, que é subsecretário de Assuntos Estratégicos da Secretaria de Governo do Estado de São Paulo. E eu queria também fazer uma menção especial a todos os nossos convidados, mas em especial ao Dr. Saulo de Castro Almeida, que foi secretário de Governo durante muitos anos aqui no Estado de São Paulo, responsável aí por uma série de ações importantes aqui no Estado, e em especial na área de concessões PPPs. Se teve um momento em que São Paulo realmente se contou com referência nessa área, que no passado tinha aquela concorrência com Minas Gerais e tal, mas em dado momento São Paulo passou à frente e hoje é a maior referência, graças ao Dr. Saulo, graças à doutora Carla Bertolt, que está aqui conosco, que foi subsecretário de Parcerias e Inovação, autorizadora, que também compôs esse artigo na unidade de PPPs. Então, para nós, é uma grande honra contar com a participação de todos vocês, em especial porque hoje é o primeiro dia
em que nós contamos com a parceria do Jota. Firmamos uma parceria com o Jota, então todos os nossos encontros agora serão transmitidos em uma coluna, que é a coluna infra do Jota, é uma coluna que vai tratar especificamente de temas de infraestrutura, obviamente. Então, o nosso grupo será transmitido no Jota, já estamos online, então o Jota são 20 milhões de views. Acho que a gente está bem acompanhado com o pessoal aí na internet. E também está aberto para a colaboração. Então, eu queria desde logo convidar todos vocês que quiserem contribuir com artigos. A turma está aberta, mas agora eu tenho feito essa curadoria. Então, isso é um pouco o que a gente conseguiu estudar até agora e certamente esse é um encontro mais relevante que a gente organiza até agora, com a participação aí da Jota, de todos vocês. Mas, sem mais demoras, eu queria passar a palavra ao Jota e ao Jota para conversar sobre a experiência da CESP. Muito obrigado. Bom, boa noite a todos vocês. Eu falo hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre a experiência de escrever a venda do computador da CESP, um processo que aconteceu no ano passado, um processo que já vinha se arrastando por esse ano. Contar um pouquinho como foi estudado esse processo, uma série de além de aventuras que a gente viveu em curto espaço de tempo. Eu, para mim, também muito mesmo, porque na frente desse processo, 50 dias de fato, teve mais tempo. E agradeço aí a presença de todo mundo, gente tão querida aqui, Carlos, pessoal, a pessoa da Secretaria, a Vanessa, que trabalhou com a gente lá na CESP também, em especial a minha esposa. Foi bom, eu queria agradecer a gente também, a gente mal participar e trabalhar com o Vasco. Dizer algumas palavras sobre uma palestra de um economista. Nessa ida que ele conversava, um dos temas que ele comentou foi exatamente o tema das privatizações. Esse tema é interessante, que ele demonstrou que quem estava falando de privatizações foi esse outro ponto. As privatizações, todo mundo é contra. Os funcionários, os fornecedores. Praticamente, você tem uma pressão dos municípios, dos políticos, todos têm motivos para ser contra. E, efetivamente, eu acho que um dos pontos de sucesso que vale a pena analisar é um suporte muito grande, tanto do Sala, como da Câmara, como do Lamas, que entra com uma força de vontade de realizar muito grande, muita determinação, não tendo uma chance de dar certo. Então, é um pouco essa história da determinação de que isso saísse aqui, e o nosso vai convidar até para você. Acho que vale citar também o suporte que a gente teve do governador Marcos Fernando da Silva, que no momento pegou apoio ao contrário, ele volta, ele foi o secretariado da discussão, e os fundadores em ser apresentados. Vai ser bem difícil superar ao longo do processo o apoio do governador muito assertivo nesse sentido. Vamos lá. Bom, pessoal, por que vender a CESP? Né? O que é interessante se a gente falar um pouquinho sobre a venda da CESP? Primeiro, a CESP, em 2018, era uma empresa geradora de energia, que tinha energia elétrica. E a geração de energia elétrica é hoje algo muito bem conduzido pelo setor privado, dominado e conduzido pelo setor privado, consegue se financiar muito bem. Isso. E mais, com o advento do mercado livre de energia, a comercialização da energia gerada virou algo bastante especulativo. E isso é algo que, para uma empresa pública, para o governo, para as amarras que você tem, para as necessidades de transparência que você tem quando se está no setor público, é muito difícil de enfrentar. Então, ou seja, dentro desse cenário, de uma atividade já
bastante dominada pelo setor privado, num cenário bastante especulativo, do ponto de vista de comercialização geral, já é uma justificativa muito forte do Estado deixar a geração de energia. O segundo ponto é que o setor elétrico, em especial o setor de geração de energia, ele tem uma regulação federal, ou seja, o Estado não tem nenhuma gestão sobre o processo de geração de energia. Nem os boilers gerados pela energia ficam no Estado. Então, ou seja, era muito ruim para o Estado, que acabava com a estadual assistindo como participante do processo, e não como alguém que tinha uma influência e dominava o setor. Então, também daí o desinteresse do Estado de São Paulo. A SESP tinha, dentro dessas três usinas hidrelétricas, a principal delas, que era a usina de Porto de Matera, as outras duas, Jaguari e Paraíba, uma geração pequena, no caso de Jaguari, disputando também com a água, com o abastecimento de água, né, uma empresa que também oferecia para saneamento. Então, assim, com concessões terminando em 2021, e Porto de Matera terminando em 2028. O tempo passando, ou seja, um tempo de concessão cada vez menor, menos atrativo ficava o negócio para ser vendido à frente. E aí você tinha um problema. A SESP carregava um passivo gigantesco, né? Um enorme conjunto de ações judiciais voltadas à indenização de comunidades ribeirinhas que foram desapropriadas para a construção das usinas, vinculadas a questões de não cumprimento de condicionantes ambientais, brigas com o Ministério Público, táxis não cumpridos. Quer dizer, havia aí uma série de indenizações e ações que geravam um contingente passivo extremamente lutoso e que, ao vencer da concessão, ficaria com a sua, se isso não fosse resolvido. E, por fim, a necessidade de caixa, 2018. Não muito diferente de 2019, no momento de retração econômica, baixa arrecadação, governo do Estado precisando de dinheiro e o governo federal também numa situação precisando de recursos. E isso ajudou o processo a avançar, isso foi muito importante para o processo avançar, e houve uma mudança na forma de se postergar o prazo de concessão dos casos de privatização. A gente vai falar um pouco de detalhe sobre esse decreto do presidente Temer, mas muito na linha da questão do caixa. Mais alguma questão, Paulo? Você virá o caixa? Aqui a gente tem um quadro acionário da SESP em julho de 2018, que a gente observa nessa primeira coluna aqui a participação do Estado de São Paulo. O Estado que tinha 40,22% do capital, um detalhe de 95,18% do capital votante estava na mão do Estado. Então, o Estado tinha o controle efetivo da companhia, embora não tivesse a maioria do capital, mas tinha 95% do capital votante, restante distribuído com alguns acionistas principais, mas a SESP era uma ação do Estado na Bolsa de Valores, tanto as ações originárias quanto as preferenciais estavam listadas na Bolsa e eram reguladas pela Valores. Mercado pela luz. Só retomando o anterior, o que acontece é que 100% dos dividendos da SESP eram distribuídos para o Estado de São Paulo. Ou seja, não tinha nenhum espaço para o legislativo importante para o Estado de São Paulo estar reinvestindo no setor energético. Bom, um pouquinho da história da SESP, da ascensão e depois disso, né, passada. Fundada em 1966, com a fusão de 11 empresas, 11 pequenas centrais geradoras de energia elétrica, que já eram controladas pelo Estado, que são agrupadas, fundidas na Centrais Elétricas do Estado de São Paulo. Em 1975, a SESP assume a CPFE, que é uma companhia de distribuição de energia elétrica no interior de São Paulo, em 1977, há uma mudança no escopo da companhia, onde ela passa a agregar a questão energética, então, pesquisa do metanol, então, a crise do petróleo, né, certo? A pesquisa do metanol, a pesquisa do hidrogênio, e também a gestão da hidrovia de Paraná, entra nessa ampliação do
1977, quando a SESC então assume a gestão da hidrovia pelo Rio de Janeiro. Em 1984, a SESC assume o controle da Comgás aqui em São Paulo também, nesse viés de companhia energética, no momento que se havia uma busca pela centralização. A SESC era, nesse momento, a maior geradora de energia elétrica do país. Né? Ao longo desse período, empreendeu usinas gigantescas, como Ilha Solteira, na foto do Rio Grande do Rio Paraíba, na nascente do Rio Paraná, a usina de Porto Primavera, ali próximo à Foz do Paraná, junto do Paraná, as usinas do Tietê, uma série de usinas do Tietê, e também do Rio Grande, no município de Água Vermelha, uma série de usinas que foram feitas ao longo desse período pela companhia. Depois, na década de 90, principalmente a partir da entrada do governador Mário Covas, a gente tem encontrado o processo de desestatização e a saída progressiva do Estado do mercado de energia. Então, em 1996, é criado o Programa Estadual de Desestatização. Em 97, a SESP vende 60% das ações da CBFE, da parte do controle da CBFE adiante. Em 98, há uma cisão dos ativos da empresa, a empresa separando-se a parte de distribuição, que atuava muito no interior de São Paulo, forma-se a Eletro Serviços S.A. Em 99, é feita a venda do controle da Comgás e a cisão do que sobrou da SESP e outras quatro companhias. Né? Os ativos de transmissão é formada a CETEP, que é a Companhia de Transmissão de Energia Elétrica, e três empresas de geração. A Companhia de Geração do GD, a Paranapanema e a SESP, que fica com o restante dos ativos de geração. A Eletro, que é a distribuição, foi vendida em julho de 98, a Paranapanema em julho de 99, em outubro de 99 é vendida a Companhia Elétrica do GD e em junho de 2006 a CETEP. Fica só a SESP para passar com esse formato, seis usinas hidrelétricas, em 1999, aqui no Rio do Paraná, no Ilha Solteira, Jundiá e Porto Primavera, três irmãos do GT, e aqui na bacia do Paraíba, Jaguari e Paraibuna, as outras usinas. Então, esse aqui é o formato da SESP, agora só com uma empresa de geração, e isso em 1999, também dentro do plano que seria vendido. Então, essa era a SESP para se entender a partir daquele momento. E aí a gente começa a encontrar um pouquinho da história de tentativa de venda da SESP, que começa lá em 2000. Primeiro edital, não teve seis empresas pré-qualificadas, nenhuma apresentou proposta de compra, não foi bem sucedido. Em 2001, novo edital, e o processo foi paralisado na etapa final, porque se atuou no período do apagão do governo Fernando Henrique. Havia muita incerteza no mercado elétrico, seria o futuro, e se achou por bem não prosseguir com o processo de venda. O processo de venda, então, descontinuado. Em 2011, no governo da presidente Dilma Rousseff, é feita a medida 579, depois é convertida em lei, que muda o processo de renovação das concessões, obrigando as empresas a aceitarem condições entendido do governo federal naquela época, seriam voltados a baratear o custo de energia elétrica no país. E a SESP não aceita essas condições. Com isso, ela perde a concessão em 2014 de Três Irmãos e em 2015 de Jundiá e Ilha Solteira. Neste prazo dessas concessões, elas são retomadas pelo governo federal para serem depois levadas, como foram, e acabaram sendo assumidas por outras empresas. Setor elétrico. Isso também dá origem a um processo, porque no fim da concessão havia uma parcela dos ativos investidos pela companhia que não haviam sido integralmente amortizados durante o período de concessão. E isso então dá origem a um questionamento judicial por parte da SESP, solicitando que o governo então fizesse
ao ressarcimento desses ativos, dessa, da parcela desses ativos não amortizados. Isso é uma característica interessante, porque na época desse processo eu estava na DERSA, não na SESA. E a DERSA passava por um processo muito parecido, quando está então passando a rodovia Caixa-Cena, dos trabalhadores, trabalhadores, o Estado também não havia pago a companhia, não havia ressarcido a DERSA, parcela dos ativos não amortizados. Havia uma briga histórica da DERSA com a Secretaria da Fazenda por essa parcela desses ativos não amortizados. Quando a SESA passa por esse mesmo problema, só que agora, brigando com o governo federal, a gente conseguiu um argumento que faltava, e aí a Secretaria da Fazenda retirou a parcela dos ativos não amortizados da DERSA e conseguiu entrar em conta que a condição. Bom, mas voltando, em 2016, volta à tona o processo de venda da SESP e o Estado, através da Secretaria da Fazenda, faz a contratação de um consórcio para fazer a modelagem financeira e jurídica desse processo de venda, né? Como fator, junto com o Madrona de Advogados, com a Promon Engenharia para a parte do meio ambiente. E começa-se, então, o processo de modelagem dessa venda. Em 2017, então, é preparado o primeiro leilão de vendas, só que esse primeiro leilão, ele é suspenso por falta de interesse no mercado, havia baixo interesse no mercado para fechar o negócio naquele momento dos modos que foi apresentado. E, finalmente, em 2018, há um novo leilão, uma licitação, não mais um leilão, sim, agora um processo de licitação, e essa licitação termina com a venda da companhia ao grupo Brasil, mais ao fundo canadense, que se liga com a força para a compra do conjunto. Então, esse é o cenário que a gente tem. Eu e o Pablo, nós ingressamos na SESP em maio de 2018, sucedendo ao presidente anterior, que era o Mauro Arce, um funcionário de carreira histórica, muito importante para a história da companhia, e com a missão da gente fazer, tínhamos que fazer isso acontecer antes do final do ano, se possível, antes da eleição. Né? Então, era essa a missão quando a gente assumiu em maio, de fazer a coisa acontecer dentro da companhia, é isso que a gente queria mostrar um pouquinho. Bom, entre a segunda, entre a terceira e a quarta tentativa, né, de 17 a 2018, houve uma mudança em um decreto federal, o presidente Temer, que foi fruto, inclusive, do trabalho do nosso ex-secretário da Fazenda, o Welch, que também trabalhou muito nesse processo, com esse, o Dr. Sal, também trabalhou bastante nesse processo, influenciando o governo federal, para que a gente tivesse uma mudança. Por quê? Porque, como as empresas vinham vencendo o seu período de concessão, a cada dia elas perdiam a atratividade para serem privatizadas. E isso era um problema não só para o Estado de São Paulo, mas para outros ativos de geração de energia pública espalhados pelo país. Então, o governo estabelece uma nova regra dizendo o seguinte: quem privatizar uma companhia ganha mais 20 anos de concessão além do período, ou seja, tem-se o prazo residual, que é o final do prazo residual, mais 20 anos de concessão. Isso dava bastante atratividade e começava a facilitar você negociar a passagem daquela contingência passiva gigantesca, não só a SEMIG, mas outras empresas têm, porque quando você monta, quando você empreende, desapropriação, reassentamento de famílias, quer dizer, remoção de comunidades, alagamento de áreas, o custo desse, todo o arcabouço judicial, o custo indenizatório disso é muito alto, isso se prolonga por muito tempo. Ou seja, isso era um problema não só para a SESP, mas para todo mundo. E esse decreto, então, vem a resolver essa situação. A SESP tinha, naquele momento, uma concessão que iria até 2028, né, para a usina de Porto Primavera, para as outras usinas, 2020-2021, mas como se vê aqui, eram usinas de pouco, cuja garantia física da usina, em termos de potência de geração, era bem baixa. O grande ativo da SESP era
a usina de Porto Primavera, essa é a importante. E a usina de Jaguari, como já disse, elas disputam água com saneamento. Jaguari tem uma parceria com a Sabesp e Paraibuna com o Rio de Janeiro, né? E com a CEDAE do Rio de Janeiro. Então, você tem. São empresas que estavam perdendo a sua importância do ponto de vista de geração de elétrica e cada vez mais se firmando como reservas de água para saneamento. Então, a gente tem uma mudança para um outro patamar, a gente tem uma garantia física menor, essa garantia física um pouco menor do que a garantia física da anteriormente, mas com uma promessa de revisão dessa garantia, ou seja, o vencedor da licitação poderia fazer estudos e apresentar um pedido de revisão desses valores, e aí você tinha uma extensão até 2048, 20 anos a mais, além do período residual. E aí a gente observa as características, né? Ou seja, em 2017, aquela licitação de 2017, que não teve atratividade, terminaria previsto na sessão de 2028, aqui em 2048. Lá não havia pagamento de outorga para o governo federal, que é quem regula o setor elétrico. Aqui havia um pagamento de 1,1 bilhão de reais para o governo federal. Daí a importância da falta de caixa, né? A gente começa a perceber que esses mecanismos acabaram permitindo, ou seja, o Estado tentando se financiar e o mecanismo fica facilitado. Uma outra novidade é a questão da exploração da concessão, né? O pagamento do uso do bem público. Durante 5 anos, 2.000% da receita da companhia. E o ágio no leilão. No caso anterior, se houvesse um ágio no leilão, esse ágio seria integralmente percebido pela ANSES. No modelo novo, subiria também o valor da outorga no mesmo percentual do ágio no leilão. Então, se houvesse um ágio no leilão de 10%, subiria também o valor da outorga a se pagar 10%. Seguraria um pouco a taxa do leilão, porque você acabava repartindo parte desse ganho com o governo federal. Ali era um leilão por alienação do controle, e aqui, como envolvia uma nova concessão, uma licitação pública. Isso no modelo de venda mudava. Uma outra discussão interessante que a gente teve dentro do processo, ou seja, decidido que nós teríamos um novo modelo de concessão, foi de como apresentar o preço, como formular o preço da companhia. E aí entraram na discussão de dois modelos. Um era um ou seja, se fazer uma reserva de parte do valor da companhia para cobrir eventos de risco futuro, riscos esses associados às contingências ativas, como eu disse, a companhia, ao perder as hidrelétricas Três Irmãos, Jumiá e a Solteira, ela ingressa com uma ação indenizatória de ressarcimento dos ativos não amortizados, que no total eles chegavam aí à ordem de 11 bilhões de reais, parte já assumida pelo governo federal, em controvérsia, mas uma outra parte bastante significativa na discussão, e que não se sabe o resultado dessas ações, essas ações podem vir a serem pagas ao acionista da companhia, né? A companhia ou não, pode-se fazer uma coisa, quer dizer, é uma grande incerteza, e a outra incerteza com relação às contingências passivas, ou seja, as ações indenizatórias onde a Versa figurava como um bom passivo, que tinha só em risco provado, ou seja, ações que muito provavelmente a companhia teria que desembolsar 3 bilhões de reais. Classificadas como risco possível, quase 3 bilhões de reais. E outros 6 bilhões e 400 milhões de reais em discussão de risco remoto. Então, 12 bilhões aqui, né, em discussão de ações que também poderiam acontecer ou não. E aí, qual o modelo adotar? Faremos uma escolha por um preço mais alto, só que parte do valor dessa ação ficaria retida no fundo ou seria paga no futuro determinado de acordo com o resultado desses eventos de risco, ou colocaremos isso dentro de um pacote único, porteira fechada, e aí quem levar, leva tudo, ou perde tudo também,
se acontecer. Então, assim, esse foi uma dúvida muito grande, porque na proposta de 2017, esses eventos de contingências ativas, eles estavam frustrados, eles estavam entendendo que isso era dele. E isso não foi bem aceito no mercado. Então, houve um trabalho aqui, nós fizemos uma sondagem, conversando com diversos potenciais investidores, diversos grupos que manifestavam interesse, que tinham aderido ao Data 1 do empreendimento, recebemos aí vários grupos interessados e discutindo sobre como fazer esse processo. E o que nos mostrou, o que nos pareceu mais adequado, de fato, foi consertar, foi a adoção do modelo de porteira fechada, porque o Estado tem muita dificuldade de gerenciar o andamento desses processos, de acompanhar o futuro desses processos, e isso poderia gerar, inclusive, muito questionamento futuro se o modelo for adequado, porque como a defesa dessas ações dependeria do novo acionista da companhia, e o Estado ficaria ali amarrado a receber lá na frente, aqui tem pouca gestão do Estado sobre isso, e a gente sabe a amarra que tem e a necessidade de transparência que se tem pelo ato público. Então, a opção foi da porteira fechada, que levava um preço de ação mais baixo, mas ele era um processo que, terminado o processo de venda, ele se extinguia ali, ele era muito mais transparente, muito mais fácil. Então, quer dizer, o investidor comprou o risco, ele analisou que os ativos regulatórios, eram mais valiosos do que esses passivos. Na verdade, isso foi precificado no valor da ação, no valor mínimo. Então, o que isso aconteceu? Para as ações de risco provável, se adotou uma possibilidade de 90% delas acontecerem, para as de risco possível, uma possibilidade menor, de remoto menor, e isso foi precificado dentro do valor da ação. Da mesma forma, em relação às contingências ativas, se adotou uma probabilidade disso, isso foi precificado dentro do preço mínimo. E, ó, isso a partir de uma estimativa que foi feita para a venda. E o que se entendia? Que o processo de venda, ou seja, a licitação, corrigiria isso para a estimativa do comprador. Então, o comprador daria ali a sua folga, o seu espaço para dentro do processo. Mas isso foi estimado dentro do preço da ação. Vale lembrar que na conversa com os investidores, a preocupação que eles tinham muito grande era como tomar a decisão. Você tem um passivo, mas sincero. E o governo participa de alguma forma na decisão dos passivos, participa de alguma forma na decisão dos ativos, como vai se dar essa decisão? E isso parecia sempre uma zona cinza, muito difícil de lidar. Então, a própria opção do Enal parecia quase inviável, do ponto de vista operacional. Se a gente fosse explicar para alguém qual era o procedimento que a gente tinha que fazer depois de assentar e negociar era extremamente complicado. Isso encontrava dificuldade dentro da própria PGE, por exemplo. Como é que você fala? Mas como é que vai ser? Quer dizer, o Estado, ele é muito amarrado, ele é muito rígido na forma. As coisas não podem ser muito simples, elas têm que ser brancas ou pretas, elas não podem ser simples. E aí, para fugir da entrar numa zona cinzenta do burnout, ficava muito complicado. Então, isso também trazia conforto, inclusive. Então, colocava o preço da ação em um patamar maior, mas a gestão desse processo, né, como se estenderia por 8 ou até 10 anos, foi aumentado nesse trabalho, 10 anos aí de prazo desse evento de risco, isso avança bastante. Mas você faz uma posição aqui, né? Mas essa era a grande. Então, esse era o grande problema. Né? A dificuldade era justamente a questão da estrutura de governança. Se pensou que parte do recurso ficaria travado, para que pudesse lá na frente, se os eventos fossem negativos, ser usado para custear os eventos por parte da companhia,
se os resultados fossem positivos, então o Estado sacaria. Mas a governança era muito difícil. E a gente, quanto mais se discutia, mais dúvidas apareciam. Então, a ideia do burnout foi descartada frente à dificuldade que se tem de gestão disso. Tirei isso, cara, porque é muito difícil. A gente achou o modelo de porteira fechada muito mais transparente, muito mais aberto, muito mais fácil de ser compreendido. E ele teria a possibilidade de ser corrigido pelo processo licitatório, ou seja, por exemplo, das propostas, cada licitante poderia corrigir as estimativas que seriam feitas, das probabilidades de êxito nessas ações. Bom, um outro. Volto um pouquinho só. Bom, uma parte bastante significativa dessas contingências passivas diziam respeito a ações movidas pelo Ministério Público no Mato Grosso do Sul, não vou falar especificamente sobre elas daqui a pouco, mas sobre danos ambientais, reparação de danos ambientais, multas por descumprimento de acordo, né, termos de ajuste de conduta, táxi, no passado pela companhia, onde a companhia entendia que não descobriu, ou entendia até que o táxi não existia, mas houve aí uma série de ações. E essas ações eram movidas pelo Ministério Público do Mato Grosso do Sul, que corriam na Justiça Estadual do Mato Grosso do Sul, versus uma companhia paulista que recolhia do ICMS para o Estado de São Paulo da energia do Estado. Ou seja, a ICMS estava perdendo todas. Né? Era o Ministério Público entrar e perder. E todos os municípios da margem do reservatório, os municípios, como para vocês, a margem do reservatório, acabaram ingressando as prefeituras também com ações, junto com o Ministério Público, quer dizer, havia aqui um gigantesco passivo aqui, e um passivo já bastante avançado, de difícil prevenção, porque a gente estava disputando isso com a Justiça do Mato Grosso do Sul, a companhia vinha perdendo de goleada essas ações. E aí vem uma grande vitória que a gente consegue logo no começo de junho, tá? Deixa eu falar a respeito do trabalho passivo. Eu tenho respeito aos ativos, a parte ativa. Parte dessas ações poderia eventualmente se destinar ao ressarcimento de uma empresa estatal, quase como um ressarcimento erário. Não, era um ressarcimento da companhia. Não, perfeito. Mas a companhia enquanto entidade estatal. Não, enquanto companhia. Quando você faz uma concessão, você se compromete com o plano de investimento, com um determinado investimento. Dizendo do seu plano de negócio, você vai recuperar, você vai amortizar todo esse investimento ao longo do período de concessão. Quando esse período de concessão é diminuído, você não teve o tempo suficiente para você amortizar, você faz juros a ser amortizado por aquela parcela, a ser indenizado por aquela parcela da amortização. Sempre você privado do público. Isso é um instrumento de concessão. É, o que eu estava pensando na realidade, esses valores, essas contingências ativas, elas abarcariam eventuais ações em que a CESP poderia ser ressarcida. Por exemplo, uma ação de improbidade que lesou o patrimônio da CESP. Isso aí estaria abarcado para essa contingência? Não. Isso aqui, única, por institucionalmente, seria uma investimento. Isso é investimento. O capital da companhia que foi aplicado no negócio, e ela perdeu esse negócio, mas entendeu? Porque ela era valorizada. Só isso. Obrigado. De maneira bastante simples, o que tinha aqui, que era reconhecido, era só obra realmente da utilização. Tudo que estava fora, não era reconhecido, eram todas as obras laterais que tiveram que ser feitas. Né? Tanto para a navegação entre o outro, para a interligação entre os dias. Então, isso aqui, em princípio, não foi reconhecido. Além de obras, várias outras obras históricas. Mas entrou nessa disputa. Por exemplo, canal Pereira Barreto, que liga o reservatório do Desemão, o reservatório de Desolteiro. É fundamental você regular a altura dos reservatórios e também para você ter a navegação da hidrovia Tietê-Paraná, porque é o que a gente também. Então,
você consegue chegar ao sul de Goiás, com navegação, do sul de Goiás chegar até Pederneiras, via canal de Pedreira Bahia. Ele não foi considerado na conta, não tinha sido monetizado. Ele não era o cinema, não era ativo gerador de energia, mas ele era fundamental para que aquele complexo funcionasse e pudesse operar normalmente. Então, dentro desses 8 bilhões aqui, está o canal de Pedreira Bahia, uma série de outras obras, que tem um grupo, e o governo federal, na sua conta, simplesmente ignorou, isso foi ativo de geração do PDU. Obrigado. Bom, aí tem uma vitória importante logo no começo de junho, que é a licença ambiental de operação da usina de Porto Primavera. Isso foi fundamental porque ele ajudou a pacificar uma série de dúvidas que havia, tanto do ponto de vista ambiental, quanto do ponto de vista regulatório relativo a essa usina. Primeiro, havia uma dúvida se a CESP conseguiria a renovação da LO. E esse era um dos pontos que também diminuiu a atratividade no leilão de 2017, na lei de 2017. Quando se consegue a licença de operações, e essa licença pelo período de 10 anos, ou seja, você dilui a dúvida quanto à viabilidade ambiental do empreendimento, e define uma característica importante, que era a cota de operação da usina de Porto Primavera. A usina de Porto Primavera, a cota de projeto dela era 259 metros acima do nível do mar. Mas a usina operava, desde o enchimento do reservatório, a 257. Isso leva a um questionamento grande por parte, inclusive, do sindicato dos engenheiros, que era um sindicato muito influente dentro da CESP, que queria que a companhia ainda continuasse investindo em turbinas e continuasse alocando turbinas dentro da usina, que poderiam funcionar caso a cota subisse mais 2 metros, o reservatório ficasse 2 metros mais alto. E lá atrás, quando se começou a encher, decidiu-se paralisar a alocação das turbinas, trabalhando com 2 metros a menor. Isso leva ao questionamento do sindicato dos engenheiros, é uma decisão do TCU também, que era bastante controversa, uma decisão bastante complicada, porque o TCU exige que, olha, o governo federal tem um ativo que está sendo controlado, está deixando de gerar energia, nós estamos aí, nem dias de um apagão, você vai lembrar que o governo de Paulo Sérgio chegou na iminência de um apagão, e tem lá uma usina que foi projetada para trabalhar, produzir muito mais do que ela produz hoje, e não está produzindo porque o pessoal não quer colocar as turbinas. Então, o TCU vai lá, tem uma decisão do TCU que se determina. Então, se subisse a cota, isso foi bastante questionado pela companhia, mas começa todo um problema de dúvida se eu teria que, ao comprar a seleção, se persistisse a decisão do TCU, eu teria que fazer um belo investimento, investir em mais turbinas, investir em mais desapropriação de área, porque eu teria que aumentar a hora que eu subir a porta do lado, ele aumenta a inscrição, e isso ia gerar mais compensação ambiental, mais desapropriação, quer dizer, um investimento tremendo a ser considerado se persistisse a questão do terceiro. Quando o Ibama diz, não, a cota é 257, isso tem uma força tremenda, porque aí você começa a dizer, olha, esse empreendimento é viável a 257, então isso fortaleceu a rever a decisão do TCU e a rever uma série de posições que haviam com relação à cota. Se a cota subisse 2 metros, haveria, por parte de quem comprasse, a necessidade de investimento. A outra questão era a questão da portaria se instalar, que justamente estava associada à cota. Ou seja, então, a licença não só fixa a cota, como ela fixa também a potência, e isso também encerra a briga do ponto de vista de novas turbinas. Ou seja, para eu instalar novas turbinas, eu tive que recomeçar o processo de licenciamento ambiental e a vender todo mundo. Ficava muito mais difícil eu trabalhar sobre esse viés e sobre essa perspectiva. E o que foi sensacional, finalmente o Ibama disse qual era a compensação ambiental que a CESP deveria fazer pelo reservatório. Porque até então, as licenças ambientais eram dúvidas nesse processo, foi essa dubiedade que havia na licença, o espaço utilizado pelo Ministério Público e
pelos municípios do Mato Grosso do Sul para entrar em aquela montanha de ações, dizendo, olha, eu não fui compensado disso, eu não fui compensado daquilo. E quando o IBAMA define, olha, essa é a sua compensação, bom, agora é o IBAMA, que eu não tenho definido qual é o tamanho da compensação, aonde está o dano, e isso dá uma objetividade maior nas discussões. Então, a licença não só ela dá, já garantir os próximos 10 anos de operação, mas ela abriu também uma perspectiva para a gente rever uma série de pontos de vista, e ela foi uma vitória super importante para a gente. Com base nessa licença, a gente conseguiu, então, abrir uma discussão com o Ministério Público e o governo do Mato Grosso do Sul, tanto o governo estadual quanto dos municípios ribeirinhos, municípios que marginavam do lado, sobre essas ações. E aí, a gente tem o tamanho do desembolso aqui, né? Ou seja, nós temos aqui aquelas nossas contingências passivas, e a gente tinha, dos 3 bilhões, quase 1 bilhão era desse rol de ações movidas pelas prefeituras, pelo Ministério Público, pelo governo Mato Grosso do Sul. Outros 900 milhões, 3,5, também nesse grupo. E mais 300 milhões aqui nas prováveis, dentro desse grupo, que somavam 2,225 milhões em ações onde a acesso figurava no polo passivo. E foi feito um acordo onde o Estado aceitou, a SESP aceitou abrir mão do recurso, todo recostado em juros, somava 583 milhões, e assumia também o compromisso de repassar mais 52 milhões em 10 anos, dentro daquele programa de compensações obrigatórias fixadas pela licença ambiental. Ou seja, o acordo também já fixou a compensação dentro daquilo que o IBAMA tinha fixado, e aí, isso para o lado do Mato Grosso do Sul, que firmava 52 milhões de investimentos dentro dos 10 anos de licença, que era o tempo que tinha para se fazer. Então, em troca de 630 milhões de reais, sendo que 583 já estavam depositados em juízo, ou seja, a economia já havia provisionado esses recursos, todos 52 anos, teve que cumprir com a economia, fazendo parte dessas conversações obrigatórias, ela conseguiu derrubar os 2 milhões e 200 de passivo, e um passivo muito difícil para o privado lidar, porque era brigar com o Ministério Público. Ou seja, esse é o ponto onde o governo tem muito mais vantagem. E aí, aqui vale uma menção importante ao empenho do governador Márcio França, que ligou ao governador do Mato Grosso do Sul, pedindo que nos recebesse e avalizando eu, o pessoal, o doutor Márcio Elias Rosa, que é o secretário da Justiça, como representantes da SESP do Estado de São Paulo, nos recebesse, nos aceitasse que pessoas que estavam aí empoderadas, né, para usar a palavra do governo, que estavam empoderadas, a gente se empoderou para discutir isso lá. E a gente, numa discussão muito produtiva, tanto com o Ministério Público quanto com o governo e com os prefeitos, conseguimos fechar esse acordo em junho de 2018. E isso abre um espaço que era, esse aqui é uma grande incerteza que havia dentro do processo, e algo que os privados, que o privado não consegue manejar tão bem. Um outro ponto importante era que a companhia estava descoberta, ela já vinha num processo de venda que se arrastava desde 2016. O mercado elétrico, de geração hidrelétrica, ele segue o regime de chuvas, ou seja, você produz bastante energia elétrica nos meses de chuva, mas durante a estiagem a produção cai bastante. Só que você tem contratos assumidos previamente onde você tem que entregar energia. Então, nesses meses onde você tem uma queda de produção em função da menor quantidade de água disponível nos reservatórios, você tem que comprar energia e passar para quem você tem que comprar para poder entregar e honrar seu contrato. Você tem que fazer essa compra. E a companhia não tinha feito
planejamento, um laço para isso, porque ah, vai ser medida, vou fazer, então como é que eu vou justificar gastar dinheiro agora de uma coisa que vai ser medida? Vou comprar energia, vou entrar no leilão de energia, mercado livre. Então, assim, havia uma certa dificuldade por parte da direção anterior da companhia, no sentido de entrar, entendeu-se no primeiro momento que o processo de venda seria rápido, deixou lá, só que isso, quando a gente chega lá em maio, a companhia estava, ou seja, ela já tinha dado prejuízo anterior, prejuízo bastante relevante, e que pese que gerar energia é um processo muito lucrativo, né? Ou seja, você está lá com a sua turbina e a água está passando e a energia vai gerando, mas mesmo sendo um processo extremamente lucrativo e rentável, a companhia vem apresentando prejuízo, porque ela não se preparou para cobrir esse período seco. Então a gente entrou, montou uma estratégia de aquisição, montamos leilões, compramos a energia que faltava, tentamos assegurar o finalzinho do período molhado para comprar e, de fato, com o preço de dinheiro, né, Paulo? Chegou a comprar R$370,00 e isso, a energia chegou em agosto lá em R$580,00. Então nós chegamos, nós pegamos, porque não era o melhor momento. Se tivesse comprado em novembro, no ano anterior, teria pago R$160,00 no megawatt. Nós compramos a ordem de R$340,00, R$360,00, dependendo das contas que vocês. E quando chegou em agosto, se eu tivesse feito essa compra, teria pago para poder ressarcir e honrar os contratos, só com um de R$580,00 por megawatt. Teria prejuízo financeiro. Na verdade, a gente começou em maio e a SESC estava rodando no automático. Rodava no automático, estava previsto. Você deixava descoberta a compra e cada ano estava com um inverno pior, um tempo seco pior, e batendo sempre no técnico preço. Como a gente tinha por descoberto, acabava ganhando um prejuízo menor. A nossa preocupação inicial foi entrar e cobrir, pelo menos garantir que o nosso ano estaria casado. E saber o tamanho do imposto que a gente teria. Não foi a melhor compra. Se isso tivesse sido feito há 6 meses antes, teríamos comprado muito melhor. Mas, o negativo que eu estou tendo fome com o leilão, primeiro, primeira semana, e não apareceu ninguém. Essa foi uma característica engraçada, assim, vamos ser práticos. Porque no nosso primeiro leilão, a gente descobriu que a companhia não sabia comprar energia. Porque o preço que a gente ofereceu para comprar no leilão, ou seja, era um leilão reverso, oferece um preço que vai oferecendo menos leva. O nosso preço estava muito abaixo do preço de mercado naquele dia, e a gente. Fazia muito tempo que a companhia não comprava, ela estava perdendo um pouco da expertise de fazer esse processo. Depois, a gente perdeu 2, 3 semanas. E aí, quando a gente conseguiu reestruturar o leilão, que aí é o outro lado, você tem que publicar, dar antecedência, você não pode fazer. Se isso não deu certo, você pode entrar, vamos fazer outra manhã e tal, e rever o preço. Então, você tem que publicar de novo, tem que dar um prazo, é uma conta. E aí, quando você entra nesse processo, nós levamos mais 3 semanas e já acaba ficando um pouco mais alto. Mas ainda assim, mais baixo do que ele vai ser. Um outro ponto importante dentro desse processo, e que vai na linha do que o Pablo falou aqui no começo, é tentar diminuir a quantidade de inimigo. E os municípios, aonde a empresa atuava ou atuou, deixaram para a gente muitos inimigos aí. Muita gente que era contrária ao processo de privatização. Por quê? Se a gente pegar Ilha Solteira e Primavera, que é o distrito da cidade de Rosana, são cidades feitas ao lado da represa, ao lado do lago. Foram feitas para a construção da barragem. Essas barragens, no fim da obra, chegaram a ter 30 mil funcionários trabalhando em Ilha Solteira, 35 mil. Em Porto Primavera, 17 mil, 18 mil funcionários trabalhando no meio da obra. Então, ou seja, eram cidades montadas para receber essas pessoas todas. O problema é que, à medida que a obra foi sendo finalizada, as pessoas foram embora, os barrageiros foram embora, mas a cidade ficou, ficaram os imóveis, ficaram as casas. E era tudo área desapropriada pela CESPA, na qual ela edificou esses imóveis. E
começa a ocupação desses imóveis. Alguns bairros resolvem estabelecer família para ele, ficam, outros imóveis começam a ser requisitados pelo governo, a Filha Solteira, por exemplo, é um distrito de Pereira Maria. Então começa a se requisitar imóveis, por exemplo, a SESP construiu em Ilha Solteira um clube para os barrageiros ali, porque eles sabem que é uma diversão para todos, tanto o lazer, como piscina, um salão de bairro. E aí esse clube então, é requisitado e vira um clube 30, clube dos 30 de Ilha Solteira. Só que o clube dos 30 de Ilha Solteira é uma sociedade civil ali, mas o imóvel era todo da SESP. Bom, o imóvel é da SESP. É, dá certo. Se tivesse uma companhia de economia mista, a prefeitura está precisando de dinheiro? Tá. Vamos cobrar o conteúdo do clube dos 30 de Ilha Solteira. E aí o clube dos 30 fala, eu não vou pagar o imóvel que é meu, ou seja, então as dívidas dos municípios de IPTU, e a César fala, eu também não vou pagar, não sou eu, sabe, eu cedi, esse não é meu, eu cedi ele. Então, a minha área, ele fala, então eu dou o clube dos 30, a prefeitura fala, não, só pode transferir depois que quitar a dívida do IPTU, você não pode transferir, você não tem pode fazer. Você tinha dentro desses lugares uma situação fundiária indefinida, isso gerava uma série de problemas. O clube dos 30 e demais, mas imagina o sujeito que ocupava uma casinha, e que morava naquela casinha há um bom tempo, e que a casinha não era dele, a casinha era da SESP, né? No começo, a SESP não cobrava nem energia elétrica, não gerava, tá? Vocês não tinham nem isso. Então, o processo todo tinha muita incerteza. E nesse ambiente de incerteza, para os contrários à venda da companhia, é um ambiente extremamente fértil, né? Extremamente fértil para você fomentar a confusão. Então, a gente tinha muita confusão em Rosana, né? Tinha confusão em Desoleira, a gente falava, não, não pode vender. Vai comprar um chinês. O chinês vai vir aqui e vai levar todos os gatos. Ele vai fazer os casquinhos. Né? Não, eram histórias bizarras que a gente ouvia lá dos prefeitos, vereadores, etc. E esse é um trabalho muito grande que a gente começou a fazer, de chamar os prefeitos e apresentar uma proposta de solução. A bem da verdade, muito pouca coisa andou nas propostas de solução que a gente apresentou para os municípios. E andou muito pouco porque os municípios não tiveram a agilidade que precisava ter para a gente poder fazer isso andar. Só que isso foi muito bom, porque no momento que a gente recebe os municípios e começa aí a público dizer, ó, não, nós queremos resolver, vai ser resolvido desse jeito, só falta o município fazer a parte dele, a gente vai ter o outro. E aí a população começou a ficar... perder um pouco o medo da SESP, não, é fácil resolver o problema. Agora só falta a prefeitura fazer a parte dela. E aí o pessoal começou a bater na porta da prefeitura, do vereador, da turma toda, e isso foi aliviando um pouco a pressão para cima do processo que a gente tinha. Que a gente foi ao público, recebeu a comissão de morador, falou, eu recebia. Tinha dias que a gente recebia de manhã até a noite comissão de moradores, de prefeito, de vereador. Quer dizer, recebendo, conversando, não, vou falar com vocês, resolvido. E o que a gente mostrava era, olha, não tem problema, se a gente não resolver, quem comprar pode resolver isso facilmente, porque resolver isso por parte de quem compra é muito simples. O que a gente precisa é que a prefeitura faça, então, abra mão desses IPTUs indevidos que elas querem receber, e aí o prefeito precisa passar a lei na Câmara, não deve ter nome dessa coisa, ela já foi escrita em administrações anteriores, fora, tão logo o prefeito consiga organizar a parte dele, a nossa parte que está prontinha, sua vida e assinar. E aí não tem problema, quem estiver aqui vai fazer, porque isso é possível de resolver. Né? Um caso clássico, por exemplo, foi as balsas, onde havia estradas, balsas de pedestre, onde havia estradas, e aí quando se enchiam os reservatórios, às vezes não tinha tráfego suficiente, a distância era muito grande, para justificar a construção de uma ponte de uma das estradas. E a SESP lá atrás colocou balsas para manter a conectividade dessas estradas. E essas balsas ficaram. Foram ficando a prestação de serviço, são serviços gratuitos de balsas. E aí havia a dúvida, por exemplo, de quem assumir. A gente chegou a oferecer os ativos em doação para as prefeituras municipais, em convênio até o final do período de concessão, no caso de Paraguai. A gente tinha três serviços de balsa, a gente ofereceu um convênio
com a municipalidade ali, para tirar o serviço de balsa, para que isso já ficasse no município, para que não houvesse risco ao ativo. E as prefeituras também não conseguiram se organizar para assumir esse processo, mas isso tirou o discurso. Então, bom, para mim resolve o que vocês não querem, a nossa parte está tudo certo. E aí a gente foi diminuindo os inimigos. Um caso bem sucedido foi o caso da Unesp, de Ilha Solteira, que era um laboratório que foi construído durante a construção da usina, para teste dos equipamentos, de montagem dos equipamentos, e depois da construção foi cedido à Unesp como um campus de engenharia lá em Ilha Solteira. E de novo, esse era um caso. Vocês não têm essa usina, você é Unesp de uma universidade, eu sou imune, não vai cair em custo nenhum, e não pagou o IPTU. Né, e a prefeitura de Ilha Solteira colocando o IPTU em cima. Esse a gente conseguiu fechar a negociação. Havia um terreno que a prefeitura havia cedido ao Unesp no passado, o Unesp aceitou devolver esse terreno para a prefeitura que aceitou esse terreno como quitação dos IPTUs atrasados, e aí a gente conseguiu fazer a transferência e regularizar a situação do Unesp. Também era um problema também, tinha vários resultados aí, tinha abraçado essa questão da Unesp, e aí a Unesp hoje é dona de moda, está correto? E existem aí investimentos importantes que eles fizeram, de melhoramentos nessa construção, e agora o ministro da Justiça está resolvido. E por fim, também nessa linha de tentar diminuir os inimigos que a gente tinha, veio a questão dos funcionários. A questão dos funcionários, que tinham muito receio, muito medo da privatização, o que iria acontecer, e isso foi tratado através de um acordo coletivo que concedeu 24 meses de estabilidade para os funcionários a partir da data de transferência privada, não a partir de uma data fixa, como era tratado anteriormente, ou seja, a cada nova convenção dava-se mais 2 anos de estabilidade, aqui deu-se 24 meses para os funcionários. Isso, como eles tinham a estabilidade, gerou um plano de demissão incentivada bastante interessante. O Pablo é um dos nossos milionários, que participou do demissão incentivada. Então, ou seja, a gente fez esse plano de demissão, privado da SUB, para usar. Não precisava dos 464 funcionários que tinha. Ele entra, mas ele entra e oferece um plano bastante interessante, que tem uma boa adesão, e isso graças à forma como foi estruturado. Também os funcionários fizeram juros a uma oferta de ações em 2 lotes, um lote de 1,2 milhões de ações em custagem de 50%, sobre o preço de referência, e o restante, 15,2 milhões, que eles poderiam comprar ao preço de referência. E, caso eles não realizassem a integralidade, ficava o privado obrigado a comprar o saldo também do governo. Então, se entrava na conta do privado, de comprar o saldo do governo pelo preço pago, que efetivamente comprou a grande maioria das ações. E, mesmo com todo esse esforço, né, de tentar diminuir os inimigos, a gente enfrentou uma batalha de militares, uma no finalzinho de abril, começo de maio, onde a Justiça Federal barra o processo da nova concessão, sob a alegação de que não houve uma audiência pública em Rosana. Houve audiência pública no processo, a lei diz. Passa-se a audiência pública foi feita aqui em São Paulo, até porque é onde você tinha o mercado interessado em adquirir isso, houve ampla publicidade, mas a Vara Federal de Presidente Prudente entendeu que seria necessário fazer uma audiência pública para explicar o processo de concessão lá em Rosana. E aí ela suspendeu, a defesa foi do próprio jurídico da companhia, isso era muito interessante, porque a ação foi contra a NTT, não foi contra a SESP. Mas a SESP se posicionou como parte interessada e ingressou na ação, se defendeu na ação,
na sequência entrou a própria Procuradoria Geral do Estado, uma pessoa nacional, um país interessado, uma vez que for trabalhar lá dentro de um ativo do Estado, e a NTT foi a última a apresentar as suas contrarrazões, mas a verdade é que nós conseguimos derrubar e eliminar em maio, o processo pôde seguir. Depois, em setembro, a Justiça do Trabalho paralisa, dizendo que não havia transparência, ou seja, entendendo ali que poderia ter prejuízo ao funcionário por falta de informações. Isso é rapidamente também vencido, ou seja, se derruba. E na véspera do leilão do dia 19, do 10, a Justiça de Presidente Prudente, novamente, mais uma vez, atendendo o Sindicato dos Trabalhadores Energéticos, suspende a renovação da concessão, o que foi derrubado um pouquinho antes do leilão, após 14 horas, foi derrubado de manhã. Só aproveitando aqui para ver, acho que é muito complexo, é que não tem que pensar, né? Eu, desculpa. Ariel, agora eu não tenho certeza. Eu estava aqui para entender. Olha, perdão. Se a cabeça transportada. Bom, aqui um pouco da forma como o Bruno Fatura. E aí, aqui a gente tem o que acontece com o presumido da ação da licitação. Não, da venda, né? Do leilão que não ocorreu em 2017 para o leilão de 2018, e o que aumentou e o que diminuiu um pouco o preço das ações. A gente observa aqui o efeito do novo sistema de concessão, ou seja, o novo sistema de concessão ele puxa em R$4,57 por ação, o preço da ação, a gente vê que ele é bastante significativo, só que como ele tinha a necessidade de pagamento de outorga, ele traz de novo. R$2,75 para baixo, ele melhora pelo todo, né? Ele tem esse processo de ajuste. Aqui a gente tem os efeitos dos acordos que foram feitos com o Ministério Público e a consideração das contingências ativas dentro do preço, que a gente comentou com vocês aqui, se isso foi incorporado dentro do preço, né? Ou seja, ao entender que a contingência ativa seria de quem tiver um convidado, mas continuaria com a companhia, isso valorizava a ação de 0,28 centavos por unidade por ação. E aí o processo que a gente tem, na hora que eu considero o efeito das contingências passivas, também, quanto ela reduz aqui do saldo das contingências passivas, a gente acaba reduzindo o valor, e aí você tem a migração dos 14 mil que foi o preço de referência da ação. A gente viu a evolução desse processo. Foi a intenção do governo federal a aumentar a atividade. Isso foi estabelecido pelo decreto do TNE. É um tipo de submissão dos editais do governo federal. Total. Houve a aprovação, o contrato de renovação, ele foi um contrato da ANEEL. Esse contrato passou, ele foi preparado ali pela ANEEL, foi submetido ao TCU. O TCU se manifestou favoravelmente, e aí sim ele passa a incorporar o edital da licitação. O novo contrato de concessão, mas não o edital de licitação. Então, o edital subiu, mas não tinha. Ele instruiu a preparação do contrato da ANEEL. E também a manifestação do TCU. Os anexos do contrato. Mas, e para nós, o novo contrato de concessão era os anexos do nosso contrato de venda. Né? Depois ele coloca como os anexos do nosso contrato de venda. Mas aqui um pouco do que acontece, então, com esses preços mínimos, como é que ele varia do contrato. E aí a gente observa bem, mesmo diante de todos os ganhos que a gente tem aqui, né? Ou seja, a prorrogação da concessão, os acordos do Ministério Público. A gente vê que o preço da cidade de 2017 estava, de fato, os preços dentro da característica que se tinha dentro, estava natural que isso não tivesse endereço naquele momento. Uma grande perda que a gente teve aqui nisso aqui é que isso aqui sai no momento de véspera de eleição.
um momento extremamente acalorado, as liminares mostram isso, né? E o próprio leilão que acontece no primeiro segundo turno da eleição do Estado, quando se momento isso não tem um devido debate, e aí a gente acabou, eu acho que assim, ele precisava acontecer, era importante para o Estado para que ele acontecesse dentro do exercício de 2018, até para a saúde econômica do Estado, né, isso representava o cumprimento da lei de responsabilidade fiscal, isso representava uma entrada de recursos bastante relevante e significativa para o cumprimento das metas do Estado, mas é uma pena que levou todos esses 18 anos para isso acontecer e acontece no momento. Talvez se acontecesse no meio de mandato, a gente talvez tivesse aferido um ponto de uma disputa melhor. Qual é o ponto de quanto? 2,09%. A gente chega lá, guarda a pergunta. Bom, aqui é só para mostrar que o banco, o fator, trabalhou com três possibilidades, três metodologias aí de modelar o processo, né? De modelagem para acontecer o processo, mas o adotado foi o caixa descontado, que era mais adequado a esse tipo de processo. E aí a gente tem aqui os resultados, quando a gente compara aqui, em termos do valor da ação, né? Ou seja, a gente pega aqui as preferenciais e ordinárias, a média delas de 2 meses, o fluxo de caixa descontado se situa entre a média das ordinárias e das preferenciais, né? Na época 13,57 e 14,93, e a escolha para 14,30 como preço de referência, que mostra que o método estava alinhado até com o que o mercado também estimava e pensava. No leilão, que acontece no dia 19/10, essa foto é bastante significativa, se a pessoa que mais aparece é o procurador-geral do Estado, o que mostra que tinha acabado de derrubar a liminar, então, mostra que é isso mesmo, pessoal. É, privatização, ou seja, venda de ativo, é ter todo mundo contra, é jogar no campo do adversário, né? É ser o time visitante. Ah, e você vence se você tiver determinação, daí a importância de tal governador batendo martelo, de tal procurador-geral do Estado batendo martelo junto com os contadores, junto com o secretário de Energia, que mostra o empenho e todo esse cuidado e esse suporte que a gente teve dos nossos patrocinadores, para que a coisa acontecesse. Né? E um agradecimento também ao time, que dentro da estrutura da SESC, embora houvesse muita oposição ao processo de privatização, a gente conseguiu encontrar gente muito preparada, muito dedicada, que comprou a ideia, e não à toa continuam lá até hoje. Eu acho que vão continuar essas pessoas com o time privado que vem, e certamente uma perspectiva de carreira muito geral. São pessoas que ajudaram bastante, compraram a ideia, participaram. E aí a gente consegue, eu acho. O que eu preciso você guardar a sua pergunta, que é aqui eu e o Pablo, a gente sempre se faz a pessoa se encontrar mais forte. Como é que no leilão do proponente único você tem um arte de desfirmando uma coisa? Eu não sei. Ele esperou o final. É. Só no seu leilão, deu um lance que vai escapar. Se você quer ver, eu não queria mais não. Só que é uma incerteza que a gente não conseguia tirar do processo, que era essa incerteza eleitoral. Tinha uma certeza ambiental, se pode ver a incerteza política, mas a eleitoral também não era possível se medir se valeria mais em 2019, se você não sabe o que aconteceria. Então, nem se permaneceria interesse da próxima gestão. É, eu saberia o que aconteceria. E é um processo que você começa, você não pode parar mais. Você começou, você não pode parar mais. Então, foi esse processo. Esse processo deveria estar possível de encerrar uma série de processos da SESC que sobrou nessa empresa. Nessa empresa, no final, a gente tirava as
CPFL, que tinha 40 anos de empresa. Mas aqueles passivos das outras usinas estavam lá agora. Então, se você voltar naquele primeiro quadro, que demonstra o ativo, passivo, 11 milhões de ativos, 11 milhões de passivos, e o uso de caixa descontado era assim, operacional. Então, quem estava comprando, estava comprando bem uma. Primeiro, o que entrava para fazer o trabalho do acesso, mesmo no caso. Sim. E vamos olhar. É isso daí, como todo mundo vai usar, deixa eu ser fácil. Eu queria pedir uma salva de palmas aí das perguntas. Ajudava bastante, né? Conhecer, saber. E alguns tios que eram funcionários da festa, que chegaram lá e com o meu pé. O outro tio estava complicado, né? Mas isso, essa vivência, essa experiência também ajudava, mostrava a importância que a gente tinha que ter. Então, ao longo desse processo, eu recebi pessoalmente, mais uma vez, todos os indicados, os funcionários. A gente fez um processo de aproximação, sem promessa, nunca vinculado à promessa. Ela vai acontecer. O que a gente vai tentar fazer é acontecer da forma mais transparente e mais livre possível. Mas ela vai acontecer, ela vai acontecer. E faz toda a diferença, porque a gente, né? A empresa está lá na população, né? Se for lá, a gente tem uma oportunidade. E tem um ano, deve acontecer um ano. E a companhia da cultura humana, como a companhia da cultura humana vocês têm? Olha, o que é natural de que faça uma revisão das contingências. Isso é normal. Se você assume o controle da empresa, você vai ser um bom modelo da política. Né? Você é conservador no começo do mandato para poder distribuir a bondade no final. A mesma coisa quando você troca a gestão. Ou seja, aquilo, muito provavelmente, ações que estavam julgadas como prováveis viraram impossíveis, viraram prováveis. Houve uma reestruturação toda da consciência. O valor da ação subiu muito, mas a gente tem que mostrar também, tem que considerar também que o custo de capital diminuiu. Está vendo para cá. Então, um processo onde o dinheiro ficou mais barato no país, isso também acaba refletindo isso, valoriza a empresa. Isso acaba valorizando a empresa. A bem da verdade é que ela teve que assumir o custo do programa de demissão incentivada, que escreveu o programa de demissão incentivada, e eu acho que a partir de agora, ou seja, feita a revisão das contingências dentro de um novo patamar, isso é representado, isso é anotado, melhorando o equilíbrio da empresa, porque entra alguém que é do mercado de energia, que sabe comprar energia, sabe vender energia, e certamente vai atuar nesse mercado especulativo infinitamente melhor do que deixar lá no Estado ter que publicar 15 dias de antecedência que vai comprar energia no dia tal. E aí, isso fica muito sujeito à manipulação especulativa nessa data. Ou seja,
Com essas características, é óbvio que a companhia tende a apresentar um bom resultado. Não acredito que se renova as concessões para a economia de Jaguari, eu acho que essa Jaguari certamente não deverá mais gerar eletricidade. Se gerar, vai ser para sustentar como algo residual e para tocar os equipamentos de saneamento que estão sendo instalados. Eu acho que ela não vai ser mais uma fornecedora. Para a economia, eu não sei, mas ainda assim a capacidade de geração é bastante limitada. E quando primavera, agora vai até 2048, uma concessão boa. Nossa, acho que a companhia agora, o que a gente observa é isso, a ação vale bem mais hoje. E ela vai começar a performar de verdade a partir do ano que vem, quando ela realiza. Ela passa a ter as contingências já dentro do ano inteiro, e passa a ter a gente que todos os contratos de conhecimento dela depois. Eu acho que vai ser isso. Tem 30 anos de risco pela frente. O estado é isso. Imagina que em 2028 ia vencer essa concessão e essa dívida, esse passivo todo das usinas, que já estava com operadores privados, tendo se assumido. Que é o que acontece hoje, por exemplo, que é a situação da Dessa, que está sempre dentro do processo de liquidação. Né? Ou seja, você tem um passivo enorme das rodovias, que estão hoje todas na iniciativa privada, e é o grande desafio agora do estado. Para liquidar a empresa, o que fazer com uma dívida de 3 milhões que a Dessa carrega desses empreendimentos do passado. A SESC não terá esses problemas, a SESC não via esse mesmo do Estado, porque ela carregou isso junto. Então, eu acho que é a forma certa de você fazer o processo. Você leva o patinho, mas leva o passivo junto, porque o Estado vai de fato chutar. Você falou da modificação da forma de licitação, né? Da de 2017 para 2017 para 2018, né? E aí você falou que dessa vez foi feita a licitação para o último MMB. Porque essa é uma das determinações do decreto federal. Sim. Mas na questão, por exemplo, da qualificação econômica, técnica, política, vocês conseguiram modular o abrir mais para o MMB ser mais atrativo? Pode falar melhor sobre isso, com mais de vocês. Não, do ponto de vista de atração, o principal ponto mesmo foi tirar isso do governo da participando da decisão de tributos. Então, quando foi na sua parte para poder fechar, você já mudou completamente. Até o texto, o contexto foi muito mais simples. O critério, o que é o maior risco? É muito mais simples. E aí, o entendimento deles era. Entenda quais são os ativos, entenda quais são os passivos, esses serão os seus quando você comprar. Bom, essa simplicidade. Na alegria e na tristeza. Qual foi a vantagem do governo federal? Do governo federal, para que ele tinha 20 anos, você tinha 10, para você vai guardar e pedir ele para cumprir o total. Você vai ficar com a concessão, você vai ter esse povo de curso maior. Não, porque havia todo o risco que vocês entenderem da eleição, né, de São Paulo. Foi uma lista que agora ganhou, as crianças e tal. E o Bolsonaro está na frente, pessoal. Está no discurso que todo mundo sabe que o Bolsonaro é legado. E ele fazendo alguns discursos que nunca tem. Dificuldade com as áreas, por exemplo, nas estradas. Eu lembro que nós falamos com as pessoas, tem muito chinês já no Brasil, com muito modo o Bolsonaro se expressar. Se ele combina assunto de chinês, tem que ir mais. Eles tiraram o controle. Tem uma guardada, tem que guardar a cara. Quer dizer, nós conseguimos, de fato, vender a empresa, entre o primeiro e o segundo dia. Ninguém é a empresa seis vezes tentou, porque agora alguém ia se expressar. Muito obrigado. Ser maluco de fechar o negócio às vésperas do Natal, com um novo governo que ia ficar 4 anos no Brasil, no setor, como energia elétrica, estratégica, um governo que pudesse militar, porque é muito isso, militar, acho que essa questão de energia elétrica é estratégica, sim, água e tal. Aliás, crise energética na água também, uma crise hídrica terrível naquele ano, onde a energia, então, sofreu esse reflexo de água, foi
porque entre gerar energia e PPA, aí é outra receita, uma grande espada, água para beber. Grande grupo. Nós compramos isso. Certo? A tecnologia parou. A aí do dia tinha que preparar, parou. Porque a água já não vai descer, ela vai ser uma maneira de consumir de fuga, assim, muda, mas sim enviado. Para a hidrovia, tem que contratar embarque na hidrovia que pode navegar. Vocês imaginam, nesse ambiente, ou essa população, todo ambiente, morte, técnica, era todo um risco, o novo ambiente era todo ambiente, não se vendia. E aí era mesmo. Por quê? Aí a minha professora fez a pergunta: qual é o assunto para vocês? Acho que tantos alunos entenderem isso. Eu não entendi que o curso de direito é melhor do que o de engenharia. Esse cliente dá certo, tira um advogado para o outro. Né? Claro, esse monte de ação para negociar mais aquele monte de dinheiro, eu vou contratar um dinheiro para quê? Para GV, né? Mas o fato é que eu sou o estivesse. Isso será meu daqui a 10 anos. Ninguém bater a convergência escrita sozinho, se eu tenho parceiro. Por que que eu vou dividir o Estado de São Paulo que só tem 10? E ninguém quer. Então, já vou vender, ninguém quer 10 anos. Até que em 10 anos você pega 12 bilhões de ação comercial, você não encaixa, não consegue negociar. Se eu te dou 30, você fala, 30 anos, eu não vou fazer com você, mas em 10 anos. Então, essa é a minha dúvida. O que você acha? Agora, me vindo, né, como presidente, que o governo federal possa assumir. Foi corajoso. O governo tem, não pode ir, nem dependendo, nem isso. Mas na área econômica, eles foram muito bem. Está aí o resultado. Foram muito bem, eu acho, com a decisão. Para São Paulo foi 10, entendeu? Porque o governo do Atica é enorme. O Dóris falou, mas depois, a gente vai negociar um ambiente muito hostil. Cheguei lá, eles tinham ódio. O lago é 20% aqui, 80% lá, você imagina. Inundou o Mato Grosso. Eles mostraram uma foto de São Paulo. Então, que se dane os padrões, assoreamento de milho, e as condenações de milhão, você imagina, o Estado do Mato Grosso como todo, todos os poderes, hostilizando o acesso do Estado de São Paulo. Como é que você vai vender um negócio desse? Né? E um risco ambiental, aquele que além que você carrega a parte ambiental por 20 anos. Né? O empresário vai pegar isso. E um problema ambiental, porque aconteceu esse resultado também, porque ele também ajudou a fonte. Mas eu, até hoje, tenho minhas dúvidas. Se eu tivesse no governo federal, se eu faria esse negócio, o que você acha do governo? Eu acho que a pressão de caixa está preocupando isso também. Acho que isso acabou pressionando bastante o governo federal a entrar no negócio. Se existia uma necessidade também, viu um momento de restrição muito grande. E isso acabou. E acho que eles tinham esperança de fazer outros processos, não conseguiram lograr esse tipo de incentivo. Acho que tinha esperança que isso reverberasse e acontecesse em outras companhias. Outras usinas, mas na SESC deu certo e para eles foi. Porque era uma pergunta que sempre a ANEEL fazia para a gente: qual é que eu tinha mercado? Qual é o problema de vocês? Como é que a gente. Eles recebiam 30 dias depois do assinador do contrato. Tanto que a gente chegou até a deixar preparado algumas opções de crédito da própria empresa, óbvio que quem ganhasse. Muito provavelmente traria sua solução de crédito para pagar essa outorga. Mas nós deixamos preparado algumas soluções, caso a pessoa chegasse, tivesse alguma dificuldade, usando ativos da própria companhia como garantia, a gente já deixou algumas alternativas de crédito para eles levantarem um milhão sem da outorga para se pagar. E aí a gente sentia muito essa pressão e essa urgência da ANEEL nas nossas conversas. Então, eu acho que havia uma pressão muito forte. Acho que é do federal naquele momento, para melhorar o mesmo resultado do governo federal. E é uma narrativa também própria das ações. A narrativa do governo, quando saiu o decreto, era janeiro de 2018.
estava montando uma narrativa aí para o processo eleitoral. Estava montando ela toda no sentido mais liberal. Eles montaram o projeto, no momento estava virado, já tinha sido. Já tinha preso, já tinha avaliação, já tinha. Muito bom, porque ela estava uma fase de grande operação lá na casa, questionando todos os lados. E assim, provocando o pessoal, o principal, para o futuro, é o futuro, as privatizações. Adeus, perfeito. Saem, se saírem, quais são. Vocês dão essa experiência, daquele que foi a última privatização, né? As mais recentes, as distribuidoras da Eletrobras foram anteriores, não foram? Aquelas do Norte. Essa foi a última privatização ocorrida, né, no Brasil. Né? Acho que essas pessoas não têm essa dimensão, estão falando de privatização. O que aconteceu é que a Petrobras vendeu o subsidiário. Agora, não é uma privatização pedida aí desse modelo. Eu acho que falta para começar esse processo. A minha visão pessoal é que você melhor que é esse trabalho que é o mercado. Você tem que continuar esse quadro saneado. Fazendo o quê? Ninguém investiu. Você consegue mandar a primeira coisa que você vai fazer diligência primeiro. Mostrar o que é o funcionário. E a parte ambiental. Quanto de água eu posso tirar? Na medida que eu preciso da água para gerar energia. Uma pergunta meio óbvia. Óbvia, mas. O primeiro é reservatório, precisa gerar energia. Você pula aí, você fala, quanto de água está aberto? Aí você calcula quanto de energia está gerada. Nem isso tinha pensado. Como é que você vai medir? Ah, você põe um tanto aí. Não dá para responder assim para a pessoa. Então, se fosse colocar, vai escolher agora. Depois, uma coisa. Essa confusão ambiental, o show é estado, ah, isso é horror, isso aí. Que medo. Há quanto tempo você pega o jeito? E essas ações judiciais, 12 bilhões de deputados, gerando energia no Brasil nacional. Ah, isso aí é um advogado, isso aí é bom. Você percebe que é tudo assim? Aí vai falar o principal pessoal do maravilhoso. O defeito, tudo lá. O namoro comprou um porta-pico, né? Só o detalhe, só o detalhe, só. Poxa, o líder de prevenção era aquela vida. Quanto que era o orçamento da prefeitura versus o crédito que era chave de direito? O orçamento do prefeito é 19 milhões, depois é 240. E eu não vou dizer o nome do escritório da advocacia, porque ele também não vai mostrar nada, também pode dizer. Mas havia escritório contratado, sabe? E aí você imagina, os honorários do sujeito, que é de ações dessas, melhor, mas sem atualizar. Aí na hora do ator de anunciar de muito barato. Ficou forte, né? Vai ser bem, você é maluco, vai de novo branco. Hoje o horário está bom. Então, tudo isso, quando na hora você fala, você pode dar uma coisa, você não sabe fazer. Mas é acesso, não é tudo. Por que não? Ah, o mês do vídeo está no médico, mas sempre esse, está no médico. Evidentemente, você está sendo um pai grave. E aí, o principal problema é você perceber. E você imagina o público, e a gente não conseguia ter seguros contra isso. Que a gente fez nessa estrada. Essa estrada mostrou, inclusive, por isso, no convite. E a pergunta que eu ouvia lá fora, né, eu fui bacana, estava descendo no dia de pico fundamental. Então, fala assim: como é que funciona? Aí você faz aqueles grupos das instituições do Brasil de futebol, tá? Um monte de inglês, japonês, um monte de tela, só tem que estar uma coisa. E tem que explicar uma situação política que eu não sou eleitoral para você. Você é da província, eu não sou do poder nacional, é quem consiga, que baixa, que BDS, que dá energia, tem mais relações nacionais com a sua província. É tudo complexo para o Estado, entendeu? Tudo que nenhum Estado faz. São Paulo fez, tudo chega aqui, vai com a vontade. Competência é assim. Né? E para cima, sei lá, no barro, fala com a
na rede, primeiro que a casa minha, fazer protesto do mestrado, mas também a Palomas, falar com professores do Canadá, esse pessoal que foi de inspeção, eles são muito difíceis de investimento. Por quê? Porque não é investimento para 4, 5, 6, 7 anos. É investimento para uma vida. Eles vão pagar a pensão dos Palomas. Para vocês sabem o quê? Eles querem ganhar pouco, ganhar 100, 30. Então também é um tipo de investidor complicado. Você não paga o dono. Normalmente são os eleitos, tenta, também tem medo de tomar decisão. E que era. Então, nós não tínhamos as garantias que precisávamos ter, principalmente seguro. E tínhamos uma confusão dele. Porque, meses eles resolveram. Por quê? Foco. A pessoa não dá. Não tem medo de escutar a democracia, o banco fator da reversa, a maravilha, um monte de ninguém, trabalhando com o pessoal próximo. O Galico foi muito jóia, com a própria presença, na primeira falou de caminhar. Estagiário, que viu o presidente do banco, que era um sonho que eu tinha que ter. Eu já consegui. Está gravado. Mas o fato é que a história, que eu acho que é muito boa, é uma história de medo. Precisou ser feito. Eu não tenho certeza. Aí, a partir de si, eu deixo com que isso é direito, tem sua segurança. Para poder, vai ser parceiro de uma concessão, um maluco qualquer, pode chegar e vender caçada, alguma coisa. Ou não pode ser, já vou para cima para isso. Eu já vou parar, exemplo disso, eu acho que eu vou parar de estabilidade. Nas ações que estão de bolsa. Por 30 anos, não é pouco tempo. São 30 anos de empresa, que depende de uma parceria de governo, depende de tarifa. Quer dizer, o preço dela é também a gente sabe por quê. Não é simples de fazer. Vocês vão começar a investir por vocês, legal. Só que esse tipo de advocacia que a gente conseguiu, essa advocacia mais empresarial, ela é negocial mesmo. Quando você senta na mesa, as perguntas vêm. As primeiras são essas. Quanto vale, quanto eu ganho, que risco eu tenho. Como eu saio desse negócio, como é que... E aí vocês têm que saber responder. E é só ela. Parabéns, eu vou ter um grande processo, porque teve vários parceiros, inclusive o governo federal, morreram com as unidades, com as resistências da lei, no final de mandato, que já sabia que não ia governar. O grupo político que estava no governo já sabia. Em dezembro, acabou. Eu deixarei o segundo governo. Que a gente também já sabia aquela altura da frente do governo. Em seguida. E que não aceitava a negociação. Então, não conseguimos falar com ninguém do governo do Bolsonaro. Até porque ele também não disse que é dito claramente que ia ser Paulo Guedes, que ia ser o ministro de Energia, não sei o que. Então, você imagina, é insegurança para todo mundo e para quem ia botar bilhões e assumir bilhões de dívida nesse ambiente. Isso eu acho que foi realmente. Eu me surpreendi com o resultado. Parabéns. Tem uma pergunta em relação, você se debruçou muito sobre o negócio, provavelmente analisou o fluxo de caixa desmontado em detalhes. Eu tenho uma dúvida, e você citou várias alavancas possíveis de valor que esse investidor privado, depois de comprar, deve ter mexido. Então, você falou das contingências, você falou do processo de comercialização de energia, da questão do custo capital. Efetivamente, se você olhar hoje, a ação realmente ela dobrou de preço em relação a esse valor, está aí 28. Na sua visão, qual foi as principais alavancas de valor que esse investidor adotou, conseguiu extrair para maximizar, para dobrar o valor da ação nesse período de 12 meses? Bom, eu primeiro não estou lá dentro, claro. Eu acho que o principal fator foi a redução do custo de capital. O principal, todos os experimentos que havia, seria natural para todo mundo. E a minha campanha é a empresa se valorizar. O segundo ponto é você ter um contrato. Para que você passe a ter um contrato de 30 anos, você passe a ter um período maior, um bem de sucessão. Para você negociar as suas dívidas, você tem uma saúde muito melhor. O resto é ciência operacional, em que pese que, de novo, mercado de geração é um mercado extremamente especulativo. E que
custo operacional, a possibilidade de que você tem quando você opera, é quase insignificante. Se respondendo com uma avaliação, para você escutar o que der, se o povo privado fizesse tudo que ele poderia fazer, ele poderia chegar a um valor de 21. Toda a diferença entre 21 até 28, ou a compensação do mercado, é a queda do custo do capital. Tinha esse espaço para se o mercado fosse mais competitivo, eu esperava que a gente chegasse a saltar até no 17, 18. Não saltou, porque alguém falou que não gostava de chineses, outro pelo próprio momento de instabilidade que a gente tem, que é o nosso o competidor que veio, né, no Atlético, o nosso filósofo, disse que ele veio para competir. Ele deu aquele primeiro lance dele, já esperando que viria ou até um terceiro que estava na lista, no braço que não veio. Então, mas aí tinha um espaço de visões para ele chegar até um bicho, com certa oportunidade, porque o pessoal devolvendo lá no espaço que era caríssimo, melhorando os processos de compra, mas que tem uma procura de energia, já sabiam que a compra dentro da nossa processo era um processo de concentração. Então tinha bastante espaço. Mas agora, como parte dessa diferença hoje, a taxa de juros. Muito obrigado. Realmente foi. Acho que esse storytelling, como o Lucas falou, com essa história, isso acho que é hoje, inclusive, é a tendência na educação, é participação e storytelling. E acho que vocês contaram uma história muito exitosa. Realmente, as pessoas precisam se lembrar um pouco mais desse caso. Né? O salão da província, né? É um pouco o pessoal. Parar de falar como que é a privatização em outros países e nem olhar como ela foi feita, enfrentar o Miguel, o Clube dos Trinta, a Dona Maria, que esse é o Brasil real, né? Não é o Brasil natural. O cara vivo, a Maria viva. Então, quer dizer, tem um pouco dessa visão de realidade, né? Como vocês falaram, foi de realidade de comunicar. E mais uma vez agradecer a vocês, dizer que realmente acho que foi ter uma inauguração aí dessa nossa coluna do UJ com a participação de vocês. É uma honra para nós. E obviamente vocês estão convidados aqui para continuar contando essa história e muitas outras no outro salão. Estamos aguardando as suas histórias, que a gente sabe que são muito boas. Então, convidado no próximo encontro. Sim, mas eu preciso de um bastante. Corta a coisa do seu.